Tá, não vi, tá. Ora, muito boa tarde, Sebastião. Boa tarde, como está, professor João Passo? Muito obrigado pelo convite. Muito obrigado. Antes de mais, muito obrigado por ter aceitado estar aqui assim presente. É uma honra muito grande para nós iniciar este ciclo de conferências pós-Covid, precisamente com a figura do Sebastião, por tudo o que tem representado, por tudo o que tem feito até este momento. E de facto, isto é um assunto que nos tem preocupado imenso desde o princípio. Desde o princípio que a CUF aceitou este desafio Covid, logo em março, de facto já passou um ano, logo em março nós tivemos dois hospitais, a CUF Porto e depois a CUF Infante Santo, integralmente dedicada à Covid, e depois fomos sempre acompanhando toda esta evolução. Estes picos, estes altos e baixos, e finalmente, depois, a partir de outubro, novamente, temos esta vaga que depois culmina com esta terceira ou quarta vaga, de janeiro, em que não tivemos dois, mas sim quatro hospitais dedicados ao Covid, e também, não só ao Covid, mas também a todas aquelas doenças não Covid, e aceitando o desafio do SNS para ter doentes não Covid tratados nos nossos hospitais. Tivemos muitos doentes de Covid, SNS e não SNS. Eu recordo-me muito recentemente o Tejo, do qual eu sou diretor clínico, esteve perfeito, muito envolvido. Tivemos mais de 280 doentes internados e mais de 1.200 doentes que passaram pelas nossas urgências com esta patologia. E, portanto, há um rasto todo que ficou aqui assim atrás. E este rasto é altamente significativo. Isto foi de tal maneira que resolvemos, e sabemos como o senhor aprecia o ensino, nomeadamente das camadas mais jovens, porque as pessoas esquecem-se do o que é que aconteceu. E por isso mesmo nós tivemos um número da nossa Gazeta Médica, da nossa revista, da Gazeta Médica, integralmente dedicado ao Covid. E sabemos como o senhor aprecia precisamente este ensino, e isto foi dedicado não só aos médicos mais antigos, mas também aos mais novos, uma vez que nós temos muitos médicos em formação e queremos ter ainda muito mais. Mas eu hoje, este é o primeiro ciclo de conferências pós-Covid, em que nós vamos abordar as várias incidências que o Covid teve ou que tem ainda hoje e daquilo que vai acontecer e tudo aquilo que nós devemos fazer para atender os nossos clientes, mas também dar depois uma perspectiva como é que a gestão reagiu a tudo isto para pôr o que será a última conferência aqui. Mas ia pedir ao Sr. Bastonário, então, que nos falasse um pouco sobre o Covid. Antes disso, queria só fazer um pedido a todos aqueles que nos estão a aceitar, que neste momento já são mais de uma centena, que nos estão a ouvir, que pusessem questões, que aproveitassem este momento para colocar questões. Não posso, por último ainda, deixar de fazer uma palavra já antecipada de agradecimento por tudo o que o senhor tem feito pela classe médica relativamente às vacinas, que sabemos que tem havido um empenho total, não só dos médicos do SNS, mas dos médicos dos privados e, sobretudo, daqueles que não estão nem no SNS nem nos privados, mas estão nos seus consultórios e que são muitos e que a Ordem tem feito muito por todos nós. Sem médicos capazes, sem médicos sem doença. Infelizmente, sabemos que alguns foram atacados por esta doença e a coisa não correu bem, mas sem médicos capazes não conseguimos dar a resposta devida e capaz a esta doença. Pedia depois, então, que quando entendesse, começasse a sua palestra e nos dissesse algo. Muito obrigado. Muito obrigado, professor João Passo. Muito obrigado pelo convite para estar hoje aqui convosco e
poder partilhar algumas ideias, enfim, e podermos ter aqui uma conversa também sobre aquilo que são os desafios que são colocados pela doença Covid, não pela Covid propriamente dita, porque eu sei que estão previstas algumas intervenções especificamente sobre a evolução da doença Covid. Sei, por exemplo, que o Filipe Frois estará aqui dentro de pouco tempo para falar especificamente sobre isso, mas eu hoje estava aqui para falar um pouco sobre os desafios que a doença Covid nos vem colocar. Podemos falar de uma forma geral, mas depois especificamente sobre aquilo que é a área que provavelmente nós estamos mais vocacionados, que é a questão da saúde. E, portanto, é com enorme prazer que o faço e quero-lhe agradecer o convite e cumprimentar, enfim, todas as pessoas, todos os colegas e outras pessoas que possam estar a assistir a esta intervenção. Eu vou tentar que a intervenção seja relativamente curta, porque quando nós falamos sobre estas situações, as coisas nunca mais acabam. Eu estou aqui a falar e estou-me a lembrar que, por exemplo, nós temos um plano de recuperação e resiliência sobre o qual valeria a pena tecer alguns comentários no que diz respeito à saúde, e é uma coisa que interessa, porque estamos a falar da recuperação. Mas eu iria começar por falar daquilo que são os aspectos positivos da pandemia, em termos daquilo que são as lições que nós, de facto, aprendemos, e elas são muitas, e todas as pessoas que estão aqui hoje connosco têm exatamente esta percepção, têm a percepção que todos nós, numa determinada fase da pandemia, percebemos que o clima estava mais limpo, que havia menos nuvens, que conseguíamos ver mais longe, ou seja, percebemos que o facto de nós termos estado confinados melhorou de forma muito significativa o clima. Confinados não por nós estarmos em casa, mas porque muita indústria e muito daquilo que é a poluição provocada pelos automóveis, enfim, por um conjunto enorme de meios de transporte e não só, tiveram logo um efeito espantoso sobre a questão do planeta, com repercussões, obviamente, depois no clima, que ainda não assistimos, mas que podemos vir a assistir se conseguimos manter um nível semelhante a este, o que não é fácil. Eu diria que nesta fase, enquanto os governos não chegarem a um consenso sobre aquilo que é a preservação do planeta Terra e do clima, obviamente que nós vamos voltar ao que estávamos antes, rapidamente. Sim. Mas isto é um alerta, este é um aspecto positivo que a pandemia trouxe, porque esta experiência nunca tinha sido feita, ou seja, nunca tinha acontecido uma coisa a nível mundial que tivesse tido um impacto naquilo que é visível para nós, no ar que respiramos, na visão que temos, à distância. Portanto, as coisas aqui, julgo que, deram um sinal positivo aos nossos governantes, a nível mundial, de que é possível, de facto, fazer mais coisas e ir mais longe. Eu acho que este tema vai ser um tema que vai ser muito debatido proximamente e vai ser um tema que a Sociedade das Nações vai naturalmente colocar no topo das prioridades. Depois é evidente que há outros aspectos positivos. Eu recordo-me que aqui em Lisboa nunca o ar teve tão bom como naquela altura. É Eu verdade. ouvi passarinhos ali no sítio onde eu moro como nunca tinha ouvido. De facto, o ar respirava-se. Por seu passo, é verdade, isso aconteceu em Lisboa e no resto do mundo, porque é assim, as pessoas perceberam, e aliás há fotografias feitas de fora, não é? De satélite, que mostram que a Terra ficou muito mais limpa Limpa. ao fim de um mês de nós termos parado várias atividades, isto é, no fundo, temos parado de lançar poluição para a atmosfera. E portanto, isto é um tema que vem dar força às pessoas que defendem o planeta verde, etc, etc. E, portanto, isto vai ser um tema que vai ser importante e que a pandemia trouxe positivo. Ou seja, o positivo, nós percebemos que é possível fazer alguma coisa Certo. para tentarmos controlar aquilo que é a qualidade do nosso planeta e a qualidade do clima, que depois tem uma repercussão enorme sobre imensas situações, nomeadamente até sobre algumas doenças de foro respiratório, que os nossos médicos de medicina interna, imunoalergologistas, etc., sabem e conhecem muito melhor que eu.
Outros aspectos positivos da pandemia, enfim, e não me estando a prender muito neles, para falar um bocado daquilo que provavelmente as pessoas querem ouvir falar, que é a saúde, uma atitude diferente sobre a alimentação. Durante esta fase, foi possível perceber, e eu tive este feedback de várias pessoas que estão ligadas à nutrição e à alimentação, que o facto das pessoas estarem mais tempo em casa, dos restaurantes, estarem menos disponíveis, começaram a fazer uma alimentação mais caseira. E isto, obviamente, começou a trazer benefícios também para as pessoas. Benefícios que estão a ser, que foram registados, que estão a ser, enfim, também reportados em alguns estudos que estão a ser publicados ou vão ser publicados. E, portanto, percebemos que é possível fazer uma alimentação mais saudável e é possível, de facto, termos essa possibilidade, mesmo fora da pandemia. A pandemia também nos trouxe uma atitude diferente e leva-nos a pensar de forma diferente sobre aquilo que é a transformação digital. E a transformação digital é uma coisa grande. É uma coisa que não tem a ver só com a telemedicina, tem a ver, obviamente, com a telemedicina, com a telesaúde, mas tem a ver também com as aplicações para monitorização de algumas doenças, nomeadamente doenças crónicas à distância. Tem a ver com as bases de dados, tem a ver com o acesso a plataformas de apoio à decisão clínica, que são fundamentais para o trabalho dos médicos no dia a dia e dos outros profissionais de saúde. Enfim, tem a ver com um conjunto de matérias na área digital, que passa, sobretudo, por nós termos, de facto, processos únicos para os nossos doentes, independentemente dos doentes estarem a ser observados e tratados no Serviço Nacional de Saúde, no hospital privado, A ou B, seja onde for, se possam congregar os dados clínicos e os exames complementares de diagnóstico, pelo menos os resultados, daquilo que as pessoas vão fazendo, que isso tem também uma mais-valia muito grande. E, portanto, esta transformação digital, ou este pensar de transformação digital, porque ela realmente não aconteceu, é importante que se diga isto. Nós percebemos que ela pode acontecer. Percebemos que conseguimos fazer algumas coisas à distância que antes não estávamos a fazer, mas também não o fizemos da melhor forma. E veremos isso já nos dados da GfK, que foi o grande inquérito que a GfK fez aos portugueses, e também nestes portugueses incluiu-se profissionais de saúde, para percebermos que as coisas não foram feitas da melhor forma. Enfim, muito daquilo que foram as ditas, entre aspas, consultas à distância foram telefonemas, ou seja, na maior parte dos casos sem imagem, em mais de 95% dos casos sem imagem, o que não é verdadeiramente telemedicina, mas ainda assim nós percebemos que é possível comunicarmos de forma positiva. E se calhar minorarmos algum daquilo que é o desconforto, minorarmos aquilo que são as situações mais desequilibradas em termos da pessoa estar mais longe dos grandes centros, em termos daquilo que é a geografia, em termos daquilo que é a falta de cuidados de saúde ou a diminuição de cuidados de saúde, sobretudo em algumas áreas. E, portanto, estas questões relacionadas com a medicina à distância, telemedicina, telesaúde, no fundo, com a transformação de uma forma digital, uma transformação de uma forma global a nível digital, é também um aspecto positivo que a pandemia veio colocar em cima da mesa. Atenção, este é o momento para nós também cavalgarmos um pouco esta onda da transformação digital. Sofrer uma aceleração enorme, não é? Tudo isto é Sofrer uma passado. aceleração enorme. E por seu passo, isto é assim, este é o momento, este tipo de alterações que podem resultar desta pandemia, porque nós ou fazemos ou não fazemos, isto é, ou começamos ou aproveitamos para fazer já, ou se estamos a pensar que vamos fazer daqui a 2 ou 3 anos, já não é a mesma coisa. Ou seja, estas situações de transformação têm que acontecer rapidamente. Ou seja, nós não podemos estar à espera de criar a comissão A e depois a comissão B, etc., para pensar nas coisas e depois ficam 2 ou 3 anos, depois apresentam um projeto, quer dizer, não dá. Isto tem que se fazer como diz a Nike. Just do it. Faça-se. Faça-se acontecer. Porque se não se faz acontecer, as coisas seguramente não irão acontecer. Outro aspecto positivo da pandemia é o trabalho em equipa. Eu acho que o trabalho em equipa, de médicos com médicos, de médicos com enfermeiros e com outros profissionais de saúde, sai muito reforçado desta pandemia. Ou seja, esta pandemia, pela necessidade que criou das pessoas trabalharem todas mais perto umas das outras, pela solidariedade que criou entre as equipas, nomeadamente entre médicos e outros profissionais, veio dar aqui um aporte muito positivo
àquilo que é o trabalho em equipa, que eu penso que sai reforçado e que deve continuar a ser reforçado depois da pandemia. A pandemia também nos traz aqui uma atitude diferente sobre a valorização do trabalho. As pessoas perceberam, pelo menos os cidadãos, que na realidade, no que diz respeito ao trabalho de uma forma geral, mas aos profissionais de saúde em particular, nós temos que valorizar mais as pessoas, ou seja, a trave mestra de um serviço de saúde, seja o Serviço Nacional de Saúde, seja um serviço privado de saúde, são de facto os seus profissionais, são as pessoas que o fazem todos os dias, e acho que em termos públicos esta questão sai valorizada e também é um momento oportuno para nós valorizarmos as pessoas de uma forma geral, não estou a falar apenas dos profissionais de saúde, mas como nós todos que estamos aqui somos profissionais de saúde, é o momento de valorizar as carreiras das pessoas, é o momento de se fazer uma nova carreira médica, por exemplo, uma carreira que possa ter expressão no setor privado e social, uma carreira que valorize mais aquilo que são a diferenciação que as pessoas vão tendo ao longo do seu percurso, uma carreira, no fundo, que dignifique os médicos e que dignifique aquilo que é o seu percurso ao longo do seu caminho numa determinada área de especialização. É verdade que a pandemia também nos traz aqui uma atitude diferente, importante, sobre a qualidade e o modo de trabalho, ou seja, no fundo, o trabalho à distância, isto aplica-se também aos profissionais de saúde, aplica-se menos, porque nós vamos ter de trabalhar à distância, mas é provavelmente feito nos respectivos hospitais, nas respectivas unidades de saúde, através da medicina à distância, como falámos há pouco. Mas é possível, em muitas áreas, fazer trabalho à distância, fazer trabalho alternado, ter uma semana de trabalho reduzida, enfim, há várias experiências que durante a pandemia foram ensaiadas e com aspectos, de facto, muito positivos e que podem também ficar para um modelo diferente aquilo que é o trabalho de uma forma geral e que pode ser também aplicado, obviamente, na área de saúde, pelo menos em algumas áreas. Esta pandemia veio também trazer-nos uma atitude diferente sobre o ser humanista e solidário. Eu acho que, por exemplo, no caso de Portugal, e acho que Portugal deu aqui um exemplo para o resto do mundo, a forma como as equipas, os hospitais, nomeadamente os hospitais públicos, os ACEs, o setor privado e social, se organizaram, se interajudaram uns aos outros, a forma como os médicos e enfermeiros deram colaboração, mesmo estando a trabalhar no setor privado, alguns vieram para o Serviço Nacional de Saúde para ajudar a combater a pandemia. E esta solidariedade é também uma mais-valia e é tipicamente portuguesa, deve-se dizer. Eu acho que os portugueses aqui nós conseguimos dar uma resposta melhor porque temos isto nos nossos genes e, portanto, as coisas funcionam. É como ensinar os mais novos. Não é? Nós temos uma aptidão especial para ensinar e gostamos de ensinar. Isso traduz-se muito bem naquelas coisas, no turismo, não é? Quando a pessoa está mais ou menos perdida e pergunta onde é que fica um restaurante e muitas vezes a pessoa não diz só onde é que fica, quer dizer, até olha, eu vou lá levar e tal. Quer dizer, portanto, esta forma que nós temos de ser ajudou no combate à pandemia e é uma coisa que também veio realçar e é importante naquilo que é o comportamento das pessoas no dia-a-dia e que pode ser transversal depois até ao resto da Europa. Outro aspecto positivo, mas que veio pela negativa que esta pandemia nos trouxe, foi da forma diferente que nós tratamos as nossas pessoas mais velhas. E este é um aspecto absolutamente crucial. Ou seja, a forma como nós tratamos as nossas pessoas mais idosas mostra o país que somos. E nós não temos sido um bom país nesta matéria. Isto é, aquilo que nós tínhamos a nível dos lares, não de todos os lares, naturalmente, mas de alguns lares, em que a organização, nomeadamente a legislação que existia para a regulação dos lares, está completamente ultrapassada e tem que ser rapidamente modificada. Hoje em dia, as residências para as pessoas mais velhas, que é assim que se chamam, os ERPIs, são residências que têm que ter, de facto, o apoio na área da saúde e têm que ter um apoio forte na área da saúde. Porque, infelizmente para nós temos uma carga de doença crónica muito elevada a partir dos 65 anos. Enfim, somos o quarto país da Europa que tem maior carga de doença crónica nesta área. E portanto, nós temos que pensar que as nossas pessoas mais velhas que estão em lares são pessoas que também têm um conjunto de doenças. E, portanto, os lares devem ter apoio do médico. Não quer dizer que o médico tenha que estar lá permanentemente, mas que passe uma visita mais ou menos regular, que se for necessário, se alguém tiver, por exemplo, com febre ou com tosse, que o médico possa ir lá ver o doente,
que tenha apoio de enfermagem permanente, apoio de um assistente operacional, que tenha um farmacêutico que vá verificar regularmente como é que estão a ser feitas as medicações e que possa fazer, de facto, um guião para a medicação, e que tenha um nutricionista, enfim. Tem que haver aqui alguns apoios de várias áreas de profissionais de saúde, que eu acho que são importantes e é uma forma de nós, de facto, mudarmos aquilo que é os laços que tínhamos até agora e começarmos a ter aqui uma perspectiva completamente diferente sobre esta saúde. Claro que a pandemia também nos trouxe uma atitude diferente sobre a saúde, de uma forma geral, o Serviço Nacional de Saúde, o sistema de saúde, ou seja, aquilo que é a cooperação entre o setor privado e social e o Serviço Nacional de Saúde, que aliás foi mais visível agora nesta terceira onda da pandemia e que vai seguramente esbater aqui alguma agressividade que existia de alguns partidos políticos relativamente a esta matéria da cooperação, da cooperação positiva que o setor privado e social podem dar ao Serviço Nacional de Saúde, que sempre deram, mas eu acho que agora foi mais visível e foi muito importante. Depois, uma atitude diferente sobre a indústria portuguesa, peço desculpa, a indústria portuguesa teve uma capacidade de adaptação às novas circunstâncias absolutamente notável. Rapidamente começaram a produzir equipamentos de proteção individual quando se verificou que, afinal, o governo não tinha encomendado os milhões de máscaras e outros equipamentos que eram necessários para proteger as pessoas que estavam a trabalhar, não só os profissionais de saúde, mas, enfim, todos os profissionais de outras áreas, bombeiros, polícias, lares, etc., não é? E a indústria teve aqui uma capacidade de adaptação grande, de tal maneira que temos até uma empresa portuguesa que, veja lá, já tem um ventilador específico para cuidados intensivos, já com a marca CE, ou seja, já certificada a nível europeu, que por acaso é uma empresa que se chama SIS Advance, que é uma empresa fornecedora de oxigênio, é a principal empresa que temos em Portugal nesta área. Depois, enfim, é evidente que também aqui tivemos um aspecto positivo, que é a visão, a importância que a investigação e a ciência têm. Eu acho que no último ano praticamente não ouvimos falar de pseudociência, apesar dos senhores deputados na Assembleia da República terem consagrado na Lei de Bases da Saúde as terapêuticas não convencionais numa lei de bases, que é uma coisa quase inacreditável, é uma coisa quase única a nível europeu. A verdade é que a pandemia fez com que as pessoas ficassem dependentes daquilo que era a investigação, daquilo que estava a ser investigado, nomeadamente sobre as vacinas que estavam a ser desenvolvidas ao mais alto nível, e daquilo que era a ciência que nos ia permitindo tomar decisões mais acertadas sobre a forma como estávamos a resolver algumas das questões da pandemia. Mesmo assim, não foi fácil, porque a ciência aqui foi evoluindo também de semana para semana. Portanto, à medida que nós íamos conhecendo melhor o vírus, à medida que nós conhecíamos melhor, enfim, aquilo que acontecia em determinadas circunstâncias, íamos adaptando também as nossas soluções. E acho que a pandemia, como outro aspecto positivo, entre vários, veio ao de cima aquilo que são as lideranças clínicas. E eu não posso deixar de realçar este aspecto, que é muito simples. Os hospitais públicos, no início da pandemia, em março, passaram a ter alguma autonomia para poderem tomar decisões, para terem uma flexibilidade na gestão que não tinham antes. Isto foi por força da pandemia, quer dizer, eu acho que o Ministério da Saúde nem teve tempo para reagir. E a verdade é que os hospitais tiveram, de facto, uma liderança, seja a nível central, a nível da administração do hospital, seja a nível dos diretores clínicos e dos diretores de serviços, que mostrou porque é que é importante os hospitais, de facto, terem orçamentos, obviamente, que sejam reais, mas terem autonomia e terem uma governação clínica forte. E ficou claramente demonstrado que esse foi o principal motivo que levou a que nós tínhamos dado na primeira fase. Depois podemos falar desta última fase, que foi mais complexa e tem uma explicação. Uma boa resposta àquilo que foi a pandemia. Claro que também temos que realçar aqui a importância que estes hospitais, que estas unidades de saúde, os ACEs, tiveram naquilo que foi o planeamento e a organização do trabalho, porque começou-se a reorganizar o trabalho dos próprios profissionais dentro dos hospitais e também nas outras atividades. Agora, eu se calhar ia pedir para me passarem o primeiro slide, senão daqui um bocado nem sequer uso os slides, mas os slides também não são muito importantes. Eu passava já para o segundo slide.
Vinha também, ainda dentro dos aspectos positivos da pandemia, tinha aqui mais uma nota que eu acho que é importante, que é a questão das vacinas e da União Europeia. Ou seja, União Europeia, e vale a pena sempre falar nisto, a União Europeia não teve uma posição que tenha sido constante, que tenha sido regular ao longo desta pandemia. Eu recordo que no início da pandemia, por exemplo, a Alemanha e a Áustria proibiram as suas empresas de exportar equipamentos de proteção individual para outros países europeus. Foi uma situação na altura muito criticada e que mostrou que não havia aqui uma união dentro da própria União Europeia. Mas quando foi a questão das vacinas, a União Europeia esteve bem. Quer dizer, não esteve muito bem nos contratos que fizeram com as empresas detentoras das vacinas, mas isso é uma questão já mais jurídica, mais do plano individual. Mas o facto de terem comprado vacinas para a União Europeia como um todo foi uma atitude de facto muito positiva. Foi uma atitude positiva nesta área que depois não teve reflexo mais tarde naquilo que foi a estratégia dos planos de vacinação que estão a acontecer nos vários países da União Europeia, nem sobre a forma como a União Europeia se pronunciou, por exemplo, sobre a questão da vacina da AstraZeneca, quando foram aqueles problemas que ainda, aliás, não estão resolvidos, ainda hoje se voltou a falar nisso. Dos fenómenos tromboembólicos podem estar associados à vacina desenvolvida em Oxford pela AstraZeneca, que, na verdade, os países começaram a tomar cada um a sua decisão, uns suspenderam a vacina, outros não suspenderam, enfim, em vez de esperarem pelas decisões dos peritos, neste caso da Agência Europeia do Medicamento, para em conjunto decidirem aquilo que faziam, não, começaram a tomar decisões que criaram algum pânico, algum medo nos cidadãos e que tiveram um impacto grande no próprio plano de vacinação. E, portanto, eu acho que a União Europeia aqui tem muito a aprender, tem que ter aqui uma estratégia comum nas grandes decisões em situações deste género, como é o caso desta pandemia. Mas Claro que também há outros aspectos negativos. é uma resposta fantástica da indústria ter conseguido pôr as vacinas cá fora em tão pouco tempo. Em tempo recorde, em tempo recorde. E isso também é fácil de explicar, porque isso teve muito a ver com o facto de praticamente toda a indústria farmacêutica se ter concentrado nesta matéria e existirem muitas pessoas, muitas fundações e até países que investiram fortemente para que as vacinas pudessem desenvolver rapidamente. Aliás, esta questão de investir a sério na investigação, não só na compra, na encomenda prévia de vacinas, mas investir dinheiro na investigação é um aspecto extraordinariamente importante que, obviamente, trouxe benefícios. Veja-se o caso dos Estados Unidos da América. Quer dizer, se nós pensarmos porque é que os americanos já vacinaram mais do que a Europa, aliás, muito mais, é fácil de perceber porquê. Eles tiveram acesso mais rápido e mais fácil às vacinas porque eles próprios investiram muitos milhões de dólares, não é? Mas muitos mesmo, para que as vacinas também se pudessem desenvolver rapidamente. Mas esses já são aspectos laterais que vale sempre a pena falar neles, porque é possível, de facto, hoje em dia, com o conhecimento científico que existe, conseguirem coisas mais rápido do que aquilo que se julga. Aliás, nós ainda não conseguimos tratar, provavelmente, da malária, digo eu não percebo nada disto, e portanto há aqui colegas que sabem disto muito mais do que eu, porque a indústria farmacêutica ainda não se aplicou a sério no tratamento da malária, porque se a malária estivesse implantada aqui na Europa ou nos Estados Unidos, provavelmente já existiria um tratamento eficaz para conseguir acabar com a malária. Há também os aspectos negativos, e nos aspectos negativos é isso que nós vamos entrar agora a seguir. Para além da pandemia da falsa informação, que é uma questão complicada, é verdade que há também aqui alguns aspectos relacionados com o medo que as pessoas tiveram, nomeadamente com aos serviços de saúde, e isto teve um papel importante, enfim, em alguns atrasos que aconteceram. É verdade que a comunicação social aqui não ajudou muito, porque no início da pandemia as imagens que ocupavam um espaço televisivo eram as imagens daquilo que estava a acontecer em Itália e em Espanha. Os telejornais abriam ora com Espanha, ora com Itália, e as pessoas assustaram-se. Não só se assustou toda a gente, os próprios profissionais de saúde também tiveram algum receio e estavam à espera do pior, mas os nossos doentes começaram a ter medo de ir aos hospitais onde existiam doentes internados com Covid-19. E eu notei isso no meu hospital,
e nunca mais me esqueço da imagem que tive de uma determinada fase, é entrar no Hospital de São João e o hospital estava completamente deserto. Portanto, eu não me cruzei com ninguém até chegar ao meu consultório, que é uma coisa inédita e que seguramente nunca mais vai voltar a acontecer. Àquela hora da manhã é impossível. Às 8 da manhã, normalmente, o hospital parece um centro comercial, com imensa gente a andar de um lado para o outro, etc. Claro que outro aspecto negativo da pandemia é o agravamento daquilo que é saúde mental. Hoje, provavelmente, não vamos falar nisso, não há tempo para isso. Mas é verdade que a saúde mental, que em si mesma já é a grande pandemia do século XXI, com esta pandemia. Vamos ter uma conferência dedicada. Com esta pandemia pelo SARS-CoV-2, obviamente que se agravou, e agravou-se de forma substancial, e seguramente que alguém mais qualificado irá falar sobre isto. Mas aqui o que eu agora, se calhar, me concentraria um bocado, a partir, e para depois passarmos também às questões, é a questão dos doentes não Covid, que é uma, não é, eu não diria uma pandemia, mas é um efeito lateral muito importante desta pandemia. Um efeito lateral que tem um impacto brutal, por um lado, naquilo que é a mortalidade, e a mortalidade, enfim, que tem sido mais ou menos avaliada em vários estudos nacionais e até internacionais, mostra que o número de pessoas com doenças não Covid, nomeadamente com doenças cardiovasculares e outras doenças oncológicas, que morreram a mais quando comparamos, por exemplo, o ano 2020 com o ano 2019, ou até, se quisermos, com a média dos 5 anos anteriores, é de facto preocupante, e a morbilidade irá ser seguramente muito maior. E seguramente muito maior porquê? E agora é que eu gostava de mostrar estes slides. Enfim, os slides valem o que valem. Este é um estudo feito pela Moai, que é uma consultora, e é um estudo feito sobre o portal do SNS. Portanto, não é um estudo feito a não ser com os dados do próprio Serviço Nacional de Saúde. E que mostram, por exemplo, que nos cuidados subprimários, o nível de número de consultas presenciais que ficaram por fazer desceu para cerca de 41% já em dezembro de 2020. Ou seja, estamos a falar praticamente o ano todo de 2020, exceto os meses de janeiro e fevereiro, o que significa uma descida qualquer coisa com menos de 6,5 milhões de consultas presenciais nos cuidados subprimários. Claro que, como eu disse há pouco, foram feitos muitos telefonemas, sobretudo telefonemas também para, no âmbito chamado Trace Covid, ou seja, diariamente eram feitos telefonemas para todos os doentes de Covid que estavam em casa, o que levou a que tivessem sido realizados milhões de telefonemas, para além de se fazer telefonemas para os doentes habituais, mas foram basicamente telefonemas, em menos de 5% dos casos, como veremos mais à frente, é que foram com imagem. E, portanto, isto não compensa a entrada dos doentes na principal porta do SNS, que é os cuidados de saúde primários. E, portanto, isto significa, na prática, que nós temos muitos doentes que nós, neste momento, não conhecemos. Ou seja, que não chegaram sequer a ter rosto. E isto, vai ter um impacto muito grande naquilo que é a morbilidade de algumas doenças, ou seja, doenças que vamos diagnosticar claramente mais tarde, mas vai ter também um impacto naquilo que é a recuperação dos doentes. Ou seja, nós, por recuperarmos as pessoas que ainda nem sabemos quem são, uma coisa é eu ter uma lista de espera para cirurgia no hospital e sei que tem ali, sei lá, 1.000 doentes no meu serviço que estão à espera de ser operados e que estão atrasados, e fazer aqui um programa para recuperar estes 1.000 doentes, ou eventualmente uma parte destes doentes serem recuperados fora do SNS, num setor privado, num setor social. Outra coisa é os doentes que ainda não entraram. E para os doentes que ainda não entraram, nós temos é que aumentar de forma clara o acesso para que rapidamente os doentes que não entraram no SNS possam entrar. O slide seguinte, por favor. Nos cuidados hospitalares, a situação é semelhante, não é exatamente igual, ou seja, o número de consultas presenciais também caiu. Foram feitos menos 1 milhão e 300 mil consultas presenciais durante o ano 2020, quando comparado com o ano 2019. A nível de cirurgias, houve também uma quebra muito substancial durante o ano todo. Já numa altura em que nós estávamos a fazer recuperação de algumas cirurgias, estavam em atraso, mesmo assim temos quase 130 mil cirurgias por fazer. Ou seja, 130 mil cirurgias significa menos 18%.
é quase um quinto das cirurgias que se fazem no SNS. E no recurso ao serviço de urgência, como vemos na parte de baixo do slide, temos também menos 2 milhões de pessoas que recorreram ao serviço de urgência, ou seja, menos 31% das pessoas. E quando nós olhamos para o serviço de urgência, até podemos pensar assim: bom, as pessoas que não foram ao serviço de urgência eram aquelas que não precisavam de ir, que normalmente são classificadas com a prioridade azul ou verde ou até branca. Não. Não são essas pessoas, a maior parte das pessoas que deixaram de ir. Ou seja, percentualmente, o número de pessoas que deixou de ir ao serviço de urgência foi mais elevado, por exemplo, na prioridade dita laranja, do que propriamente na prioridade, ou na prioridade dita amarela, do que propriamente na prioridade verde ou azul. Percentualmente. Em termos de número absoluto, não. O slide seguinte, por favor. Isto vai ter consequências enormes nos próximos tempos, quer no estadio em que as doenças cardiovasculares nos chegam ou no estadio em que nos chegam as doenças oncológicas, não é? Sim, professor Passo, sem dúvida. Aliás, a Sociedade Portuguesa de Cardiologia, eu penso que em abril fez um estudo rápido sobre aquilo que era o número de doentes que tinham sido internados por infarto agudo do miocárdio e tratados. E a quebra na altura, eu espero não estar a dizer nenhum disparate, mas se tiver aqui algum cardiologista, deve saber, sabe isso com certeza. Mas estamos a falar num período de um mês, que foi aquele mês crítico, entre meio de março, meados de março e meados de abril. A quebra nessa altura foi de quase 40%, ou seja, foi crescente, parece que haveram menos 40% de infartos agudos do miocárdio. Isto, como é evidente, a doença Covid não terá tido este efeito no infarto agudo do miocárdio. Até admito que possa ter havido menos infartos agudos do miocárdio, mas tantos. É um bocado estranho. Portanto, não há dúvida que houve muita gente que teve dores e que não foi ao serviço de urgência porque teve medo de ir ao serviço de urgência. Isto foi mais evidente na primeira fase da pandemia, ou seja, na fase inicial, entre março e fim de abril, princípio de maio. Aqui, neste slide, temos o impacto da pandemia a nível dos meios compendiais de diagnóstica e terapêutica. É uma situação, de facto, brutal. O número de exames complementares de diagnóstico foram feitos a menos durante o ano 2020, comparado com o ano 2019, são menos quase 27, são menos 26 milhões e meio de exames complementares de diagnóstico e terapêutica, portanto é uma brutalidade. E se nós verificarmos aqui algumas áreas, por exemplo, aqui no slide, na medicina física e reabilitação, em termos de percentagem absoluta, foram menos 13,6 milhões de atos de medicina física e reabilitação que foram feitos, ou seja, em termos percentuais, houve uma diminuição de 31%, mas podemos verificar isso, por exemplo, nas endoscopias digestivas foi menos 30% também, foram menos 386 mil endoscopias digestivas. Portanto, isto são, eu estou a dar este exemplo, porquê? Porque a reabilitação, por exemplo, de pessoas que tiveram acidentes vasculares cerebrais, portanto, acidentes por traumatismo ou que tiveram acidentes vasculares cerebrais, outras situações que precisavam de reabilitação viram a sua reabilitação atrasada. Não foi uma situação, de facto, fácil e com impacto depois na morbilidade das próprias pessoas. Nas endoscopias digestivas podem ter ficado por fazer vários diagnósticos de cancro do sistema digestivo, quer dizer, e por aí adiante. Portanto, se formos ver área a área, de facto, a situação é complicada. Podemos passar ao slide. Os tumores passam de T1 a T3 ou T4, não é? E o prognóstico. Podem evoluir. E nós aqui, professor Passos, neste slide, temos aqui o que é os programas de diagnóstico precoce. Exatamente. E isto sim, isto é verdadeiramente preocupante. Porquê? Temos aqui, neste slide, do lado esquerdo, o registro, portanto, o rastreio do cancro da mama, no centro, o rastreio do cancro do colo do útero, e do lado direito, o rastreio do cancro do cólon e reto. E, considerando os três tipos de rastreio que temos aqui em cima da mesa, o número de pessoas que não fez o rastreio em 2020, quando comparado com o ano 2019, foram quase 450 mil pessoas. Ora, quase 450 mil pessoas, isto tem impacto na detecção precoce do cancro destas áreas que eu acabei de falar. E, portanto, é óbvio que estas pessoas não fizeram o rastreio ou porque não estava disponível, ou porque não fizeram, porque estavam com medo de ter que sair para entregar, quer dizer, seja por que motivo for,
A verdade é que, ao não ser feito estes rastreios, e este é quase 1 milhão de pessoas, é muita gente, não é? Nós temos aqui um atraso claro na identificação precoce deste tipo de cancros, pelo menos. Podemos passar ao slide seguinte? Muitos doentes destes vão passar diretos a paliativos ou muitos provavelmente poderão não ter indicações cirúrgicas. Sim, o que vai acontecer é que alguns doentes com este tipo de cancros nos vão aparecer nas respectivas especialidades mais tarde. Provavelmente com a doença, eventualmente num estadio mais avançado do que aquele que teria se fosse detectado precocemente. Aliás, faz parte das regras que nós médicos conhecemos bem. Independentemente de poder ainda estar ou não numa situação em que o cancro possa ser curado, em que possa fazer cirurgia com potencial curativo, a verdade é que nós vamos nos arriscar, e isso já começa a acontecer, isso já se nota na urologia, a receber doentes com estadios mais avançados, nomeadamente com cancros da bexiga mais avançados e outros, porque, repare, aquele número de 26,5 milhões de exames complementares de diagnóstico que me foram feitos, está a ver o que é que isto significa em diagnósticos, às vezes até diagnósticos incidentais, por exemplo, de cancros do rim, numa ecografia que se faz por outro motivo qualquer e que se acaba por diagnosticar um cancro do rim. Mas, portanto, a situação é esta. E nós temos é que rapidamente tentar resolver esta situação. Aqui temos neste slide o estudo da GFK, o inquérito que a GFK fez aos portugueses, que mostrou de facto que, independentemente dos maiores ou menores receios que as pessoas tivessem de aos cuidados de saúde, a verdade é que 4,7 milhões de portugueses considerou que a pandemia lhe dificultou o acesso aos cuidados de saúde, seja pelo próprio doente, seja porque os cuidados de saúde não estavam disponíveis como habitualmente, sobretudo nas fases mais agudas da pandemia, o que também pode ter acontecido. E, obviamente, que isto afetou as pessoas mais velhas do que as pessoas mais novas, o que também seria natural que acontecesse. É verdade que durante este período e durante este inquérito, cerca de 664 mil pessoas portuguesas referiram que se sentiram doentes durante a pandemia. E destes 664 mil, 210 mil não recorreram aos cuidados de saúde. Portanto, e o principal motivo pelo qual não recorreram aos cuidados de saúde foi porque tiveram medo de recorrer, na altura, aos hospitais ou até aos próprios centros de saúde. Para além disso, o inquérito também nos revela uma coisa interessante, que é que cerca de 700 mil portugueses não realizaram uma consulta que estava marcada. Ou seja, tinham uma consulta marcada e simplesmente não apareceram à consulta. Podemos passar ao slide seguinte, por favor? Aqui, ainda sobre aquilo que pensam os portugueses, temos aqui uma nota sobre a questão da telemedicina ou das consultas à distância, em que os portugueses referiram que os contactos que tiveram dos médicos e também dos enfermeiros, aqui estão os médicos, foram quase todos apenas telefónicos, não é? Foram cerca de 95%, em 4% existiu videochamada, ou seja, o médico provavelmente utilizou o seu próprio telemóvel. Para fazer a videochamada, e porque o doente também teria um telemóvel que lhe permitiria receber a videochamada, porque estas coisas implica as coisas existirem de um lado e do outro, não é? Mas temos aqui também, de facto, apesar das pessoas terem apreciado o telefonema que tiveram dos médicos, quase 40% das pessoas disseram que teriam preferido, obviamente, aliás, mais de 40% das pessoas preferiam ter tido um contacto presencial, como era habitual, mas isso. Enfim, as pessoas também ainda não estão habituadas e é óbvio que o telefonema simples é diferente de uma verdadeira medicina à distância com os equipamentos adequados, como neste momento é possível já fazer em alguns hospitais, mas muito poucos. Por exemplo, eu acho que a CUF já tem um bom sistema nesta área para se poder, de facto, fazer o registro, as pessoas estarem a saber, como nós não estamos a ver aqui, ver as reações que as pessoas têm, o doente ter a certeza que está a falar com o médico, não está a falar com outra pessoa qualquer que lhe está a telefonar a dizer que é o seu médico, e o próprio médico saber que está a falar com o seu doente e ver como é que ele reage às perguntas que lhe faz, etc, etc. Mas enfim, mas isto Por daria. rotina, teleconsultas. Não percebi, professor. Por rotina já. Sim, não, mas isto é uma coisa que veio para ficar. Isto é uma coisa que veio para ficar, enfim, não para ficar totalmente, quer dizer, nós temos que preservar aquilo que é a relação médico-doente, aquilo que são as consultas presenciais, mas vamos ter que usar também aquilo que é de facto a telemedicina, porque é um apoio muito grande, nomeadamente para seguir doentes crónicos, doentes que nós já conhecemos,
doentes que, se calhar, em vez de virem várias vezes aos hospitais, vêm menos vezes, ou aos centros de saúde vêm menos vezes, e podem ser monitorizadas as suas doenças também desta forma. Portanto, isto é uma das coisas que, aliás, o Economist publicou há pouco tempo, uma coisa muito engraçada, que eu, por acaso, tenho para aí no computador, das 20 questões principais que esta pandemia vai mudar já a partir de 2021. E uma delas é esta, na saúde. Mas depois eles falam lá tudo. Falam da economia, falam do trabalho, falam dos restaurantes, falam dos hotéis, etc. E aquilo é uma coisa que vale a pena ver. Portanto, se quiserem ver, eu acho que é o Economist, que saiu há 3 meses atrás. Se quiser, eu posso lhe enviar o resumo disso. Ora bom, chegado a este ponto, nós temos, de facto, um diagnóstico. E aqui estamos a falar só de uma parte do diagnóstico, naturalmente, das dificuldades que nós temos neste momento na área da saúde. Sabemos o que é que os portugueses pensam. Aliás, aqui não está o slide, porque estes slides, não sei porquê, escaparam. Mas há este estudo da GfK, é um estudo, de facto, enorme, que abordou praticamente todas as questões relativamente aos portugueses, e uma delas foi aquilo que os portugueses pensam sobre os serviços de saúde e aquilo que eles valorizam na saúde. E não há dúvida que os portugueses, neste momento, isto já acontecia antes, mas agora acontece com uma incidência muitíssimo maior, valorizam muito mais a saúde que outra área qualquer. E até dizem que tem que se investir mais na saúde, mesmo indo buscar dinheiro a outras áreas. E até chegam ao ponto de dizer quais são as áreas que se pode ir buscar algum dinheiro para trazer mais dinheiro para a saúde, para se poder, de facto, ter um serviço de saúde mais forte e para que o acesso aos cuidados de saúde possa ser mais fácil. Portanto, os portugueses querem mudar, os portugueses querem ter mais acesso à saúde, os portugueses valorizam mais hoje a saúde do que nunca, e eu acho que os próprios políticos, dado o impacto que a saúde teve na economia, já perceberam todos que têm que investir a sério na saúde. E quando digo pensaram todos, não estou a pensar apenas de Portugal, estou a pensar na Europa. Aliás, já se começa a falar muito daquilo que se chama uma União Europeia da Saúde, ou seja, haver uma estratégia global para a Europa, não para a saúde toda, porque é impossível, cada país tem os seus sistemas de saúde organizados, uns mais centrados no setor público, outros mais centrados no setor privado, a maior parte centrados num sistema misto. Mas a verdade é que esta questão já começa a ser falada, sobretudo para combater doenças mais graves, não só pandemias, mas ter uma estratégia global a ser seguida, por exemplo, no combate ao cancro, ter uma estratégia global para aquilo que é a promoção da saúde e a prevenção da doença, que não existe verdadeiramente uma proposta a sério, um investimento a sério, para nós darmos mais literacia, por exemplo, aos nossos doentes, ou seja, mais educação para a saúde, para que eles próprios possam ajudar-nos a combater a doença, isto é, a promover a saúde para não ficarem eles próprios doentes. E, portanto, tendo estes dados em cima da mesa, temos aqui depois várias opções, eu não vou falar delas para dar espaço para as perguntas, senão não há tempo para as perguntas. Mas, em termos daquilo que é retoma e recuperação da atividade não-Covid, em termos daquilo que é a organização do Serviço Nacional de Saúde e dos sistemas de saúde, em termos daquilo que é recuperar o tempo perdido, facilitar e universalizar o acesso a cuidados de saúde, e aquilo que tem a ver com a assistência social e a literacia, ou seja, que tem a ver com a integração que deve existir entre a segurança social e a própria saúde e a literacia que nós temos que fazer, porque temos que apostar forte nos dois grandes pilares de qualquer sistema de saúde, que é a literacia e a prevenção, existem várias medidas que podem ser aplicadas, que este se calhar é o menos certo para pensar nelas, que infelizmente o plano de recuperação e resiliência acabou por não consagrar, ou seja, o plano de recuperação e resiliência em que a saúde vai ter cerca de 1.350 milhões de euros e é para serem aplicados durante 5 anos, até o ano 2026, basicamente o dinheiro vai ser aplicado naquelas reformas que já estavam em curso, que não são propriamente inovações, é continuar a apostar naquilo que nós já conhecemos, nos cuidados de saúde primários, nos hospitais da forma que eles estão, nos cuidados continuados, etc. Mas não há aqui, de facto, ideias inovadoras, transformações, possam melhorar a qualidade daquilo que nós fazemos no dia-a-dia. Não há uma aposta clara naquilo que é a valorização da carreira dos profissionais de saúde, nem uma aposta clara naquilo que é a formação e a investigação, que é absolutamente essencial para qualquer sistema de saúde evoluir favoravelmente e ser cada vez mais forte. E, portanto, eu ficava por aqui, professor Passos. Não vou falar das medidas em si.
se calhar isto fica para quem quiser colocar algumas questões, e agradeço a vossa atenção, foi um prazer enorme estar aqui, e aproveito para vos desejar um bom ano 2021 e para passar a mensagem de que, apesar da vacinação, eu por acaso tinha um slide interessante que se calhar valia a pena passar. Não falámos das vacinas. Olha, não sei se é possível passar o slide a seguir. Este slide não é um slide muito importante, é importante para a Ordem, é importante para os médicos, tem um bocado a ver com aquilo que a Ordem fez durante esta pandemia, e isto é só a ponta do iceberg que a Ordem fez. Por exemplo, não está aqui a vacinação, nós estamos neste momento a fazer um plano de vacinação coordenado pela Ordem, porque muitos médicos que trabalhavam fora do setor público e que trabalhavam fora dos grandes hospitais privados, porque houve uma fase em que nós pressionamos a Task Force, ainda em dezembro, janeiro, aliás, o professor João Passa ajudou-me a pressionar a Task Force, porque ele pressionou-me a mim, e eu pressionei a Task Force, e acabou por funcionar, isto é, a Task Force acabou por decidir também começar a vacinar os profissionais de saúde que estavam nos grandes hospitais privados, mas esqueceram-se completamente dos nossos colegas, e enfermeiros e outros profissionais que trabalham nas pequenas clínicas, que trabalham nos seus consultórios e que também vêm doentes, e, portanto, existiu esta necessidade, a Ordem conseguiu mais ou menos identificar, enfim, através de inquéritos aos médicos, onde é que as pessoas estavam, e temos estado a vacinar os médicos todos que não tinham sido vacinados, aquelas pessoas que tinham estado a ficar para trás. Este é um projeto que eu acho que é importante, e que, mais do que importante, acho que é um dever da Ordem dos Médicos, ajudar os médicos quando eles mais precisam, como está a acontecer nesta pandemia. Mas nós tivemos várias coisas, por exemplo, através do movimento Todos por Quem Cuida, foi uma parceria com a Ordem dos Farmacêuticos, conseguimos ter 1,4 milhões de euros que foram utilizados para ajudar a proteger as pessoas. Ou seja, para ajudar a proteger os profissionais de saúde, os cuidadores dos lares, as forças de segurança pública, os bombeiros, etc. Portanto, nós distribuímos milhares e milhares de máscaras, de fatos, etc. Aquelas coisas todas importantes para a proteção. Portanto, um movimento que ainda funciona e que vai agora dar um apoio especial a 3 hospitais portugueses, ao Hospital de São João, ao Hospital de Santo António e ao Hospital de São José, portanto, ao Centro Hospitalar de Lisboa Central, em projetos que estes hospitais estão a desenvolver e em que o Movimento Todos Quem Cuida vai apoiar. Mas tivemos o projeto de Saúde em Dia, que foi um dos projetos mais importantes que a Ordem teve e que ainda se mantém, que é, no fundo, chamar a atenção para as pessoas da importância que a saúde tem, independentemente da pandemia, e para não deixarem de ir às suas consultas e apresentar aqui medidas concretas para ajudar a resolver os problemas que existem. Tivemos envolvidos logo no início no chamado Máscara para Todos, que foi um movimento muito importante, numa altura em que o bastonário da Ordem dos Médicos foi apelidado por alguns políticos com mascarilha, porque veio dizer que as máscaras deviam ser de uso obrigatório nos espaços fechados. Estávamos em março e a nossa diretora-geral de saúde veio dizer que as máscaras faziam pior que melhor. Nessa altura, não foi uma altura fácil para mim, nem para a Ordem dos Médicos, porque nós estávamos a fazer recomendações com base naquilo que era o conhecimento científico na altura. Enfim, e estes movimentos de pessoas, com Máscara para Todos, ajudou-nos a que, de facto, a nossa Autoridade Nacional de Saúde percebesse a importância que as máscaras tinham. Mas tivemos outras situações, participamos juntamente com a Direção-Geral de Saúde na elaboração de várias normas, em áreas específicas, os nossos colegas fizeram dezenas e dezenas de recomendações, seja na altura da pandemia, na altura do confinamento, na altura do desconfinamento, enfim, que foram também importantes para muitas das decisões que foram tomando. Participamos naquilo que foi a construção do primeiro ventilador português para cuidados intensivos, que já tem certificação europeia e que está a chegar agora aos hospitais. Quem fez o ventilador não foi a Ordem, mas a Ordem deu apoio técnico através de vários colegas dos cuidados intensivos. Participamos no projeto Mais Valor em Saúde, no grito de alerta pelos doentes. Estabelecemos um prémio para a primeira médica que infelizmente faleceu em Portugal, que não estava propriamente a trabalhar, que foi a professora Maria de Sousa. Na altura, ela estava a fazer o programa de hemodiálise e acabou por falecer com a doença Covid. Pronto, e criamos um prémio juntamente com o Vial para a investigação, ou seja, para promover a investigação dos mais novos, e, portanto, e muitas dezenas de coisas que não estão aqui, que foram feitas durante este tempo e que eu acho que foi um contributo positivo que a Ordem deu para a sociedade civil e que, enfim, e que deu alguma ajuda a esta situação. Professor Passo, muito obrigado a todos pela vossa atenção. Muito obrigado. Fizemos aqui um overview sobre
haveria muito mais e ficaríamos aqui a falar durante mais, eu penso que a noite inteira. Eu acho que aqui, assim, isto tem um impacto enorme, nomeadamente, por exemplo, no ensino. Tenho aqui muitas perguntas, mas já estamos com pouco tempo. O ensino dos médicos ficou um bocadinho para trás. É algo que vamos ter que ter atenção a seguir. Esta parte toda das doenças e das listas de espera é algo também que nos deixa aqui extraordinariamente preocupados, as listas de espera cirúrgicas e não cirúrgicas. Todas aquelas doenças esquecidas que ficaram para aqui, porque nem tudo é Covid. Aprendemos muito com esta situação, aprendemos muito com a sua palestra. Muito obrigado. Ficamos aqui assim à espera agora do que é que iremos fazer a seguir. O que é o próximo passo? O que é que nos vai acontecer? Porque, de facto, das duas, uma, a vacina vai ter que continuar e esperemos que seja maciça, porque senão, nós nesta fase que estamos a desconfinar, o que é que acha que para si que seria o momento certo? Ou deveríamos esperar mais tempo? Qual é que seria a sua perspectiva? Mas de desconfinar, professor? Sim. Sim, desconfinar, nós já estamos a começar a desconfinar. Eu acho que o principal, e os médicos... Os conselhos que devemos ter para os próximos tempos, até para os nossos doentes. Eu acho que o principal, relativamente à população em geral, e os médicos aqui têm um dever educativo que eu acho que é importante, todos nós. Que é, independentemente da vacinação que está em curso, e é evidente que a vacina é, de facto, neste momento, a principal arma que nós temos para combater esta doença, Covid-19, esperemos que a este coordenador da Task Force, ao Sr. Vice-Almirante, que tem feito um trabalho notável, deva-se dizer, este Vice-Almirante, é diferente do anterior coordenador, que se dê as condições necessárias para ele rapidamente vacinar cerca de 70% da população, e eu penso que isto é possível acontecer até ao mês de julho, até ao fim de julho, pelo menos. É preciso darem as condições ao coordenador para que isso aconteça. Mas, independentemente disso, nós temos que insistir com a população, com as nossas pessoas conhecidas, enfim, sempre que estivermos em algum local mais público, ou se algum de vocês for à televisão falar sobre a doença de Parkinson, ou sobre o infarto agudo de miocárdio, dar sempre a recomendação às pessoas que têm que continuar a utilizar as medidas de proteção individual e coletiva, ou seja, a máscara, o distanciamento físico e a higiene das mãos, que é das medidas de higiene, aquela que de facto é a principal. Porque o vírus não desaparece de repente, e algumas das pessoas que nos estão a ouvir, professor Passos, sabem isto bastante melhor que eu, porque são peritos provavelmente nesta área. Mas este comportamento é um comportamento que nós vamos ter até ter pelo menos 70% da população vacinada. Sendo que a máscara, eu julgo que a máscara veio para ficar. E portanto, uma mascarilha, como alguém disse, veio para ficar, não para ficar sempre, naturalmente, mas eu não tenho dúvidas que nós no período, por exemplo, do inverno, em que normalmente temos a gripe sazonal, imaginemos que amanhã que a Covid-19 desaparece, que o vírus SARS-CoV-2 acontece o mesmo que o vírus SARS-CoV-1 e de repente decide desaparecer. Ok? Porque a gente ainda não sabe porque é que desapareceu o SARS-CoV-1. Ainda hoje é uma incógnita. Mas vamos ter sempre a gripe sazonal. E na altura da gripe, para nós nos protegermos e para protegermos os doentes, provavelmente as pessoas vão começar a andar de máscara, porque já estão habituadas, sabem que de facto dá uma boa proteção para o vírus, juntamente com a vacina, a proteção ainda é maior e, portanto, alguns destes hábitos vão ficar. Mas, para já, dar este conselho a toda a gente, manter as medidas de proteção individual e coletiva e transmitir aos doentes que eles não devem ter medo de ir aos locais em que se faz saúde. Não devem ter medo de ir às consultas, às clínicas, aos hospitais, públicos ou privados, aos centros de saúde. As pessoas devem olhar pela sua saúde, porque o não olhar pela sua saúde, é evidente, pode ter consequências devastadoras naquilo que é a vida das pessoas. Estamos em cima da hora. Muito obrigado. Foi uma honra para nós, para a CUF, termos aqui assim consigo. A CUF está nisto sempre, desde o princípio. Estamos alinhados para prestarmos a saúde, o melhor que nós podemos fazer de saúde aos portugueses. E estamos aqui sim presentes. Muito obrigado pelas suas palestras, muito obrigado pelas muito suas obrigado, palavras. João Paulo. E até uma próxima oportunidade. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Muito obrigado, professor. Até breve. Obrigado a todos. Obrigado. É.